pergunta é o que mais te incomoda na formação dos profissionais de saúde, na formação acadêmica mesmo dos É a profissionais falta de formação. O que mais incomoda na formação do profissional de saúde é a falta de formação. Porque a gente está investindo em informação. Você está sobrecarregando esse estudante de informação. Mas você não forma ele, você não consegue oferecer para esse estudante da graduação da saúde o que que ele vai fazer com aquela informação que você está dando para ele. Então você passa artigo, você discute caso, você mostra, faz 5 horas de aula, é uma carga horária absurda que a gente tem na área da saúde, mas é uma carga horária que vai para o lixo, porque você anota as coisas, decora para a prova e você nem sabe direito para que está usando aquilo. Então o que está faltando na formação é a formação, porque informação nós temos disponível. A qualidade da informação que nós temos é uma qualidade boa, porque a gente pega de dados internacionais, os professores, os doutores, todos, eles têm acesso a isso. Então eles podem oferecer. Mas eles são intermediários de informação. Eles não formam o estudante para ser um profissional. Então, para mim, é muito mais básico do que só falar sobre a questão humana do processo. Muitas vezes se oferece a técnica e o aluno não sabe para quem que ele vai usar a técnica, vai achar que é para todo mundo. Sim, muito bem. Entendeu? E acaba que, no final, a gente, o profissional de saúde, o futuro profissional de saúde, quer muito ser um bom profissional, mas ele está destruído. Eu vejo os meus colegas de faculdade, todo mundo está exausto. Então, assim, você acumula aquela informação, mas você não tem nem força suficiente para Você não poder. sabe para que vai usar. Exatamente, você não sabe. Eu, pelo menos, particularmente posso dizer. Às vezes eu vejo, eu sei muita coisa, só que eu não tenho a menor ideia para que isso serve. Eu me sinto até um pouco impotente, inútil. Porque é muito conhecimento, você estuda muito, você tem acesso a muita informação, e fica meio nebuloso. Como que você condensa aquilo e transforma e pode ajudar um paciente? Eu vejo, o que você está falando, eu tenho visto muito, né, muito na minha faculdade.